Oi, pessoal! Hoje eu vou contar para vocês a história do menino fedorento, o grande comedor de ervilha. O menino Vagem era um pouco esquisito. Ele só comia ervilhas frescas ou em latas no café da manhã, no almoço e no jantar, mesmo que depois ficasse soltando o pum. Então, certa manhã, Pedro acordou verde como uma ervilha. Ele adorou ter ficado daquele jeito e ficou correndo para a escola para mostrar a todos os seus colegas. Pum, pum, pum. Os amigos dele riam. Haha, oi cabeça de ervilha. Eca, que fedor. Mas seus colegas o aborreceram o dia inteiro por causa de sua cor de ervilha. Pedro ficou no fundo da sala, envolto em uma nuvem de gás verde. Ele queria mesmo sair correndo dali. Naquela noite, o menino foi até o parque para se distrair um pouco. Ele estava observando as estrelas, quando, de repente, viu um clarão. Era um disco voador, que o capturou em um piscar de olhos. Algumas criaturinhas verdes fixaram os olhos no menino, ajoelharam-se e começaram a dizer: "Você é tão verde que queremos que seja nosso rei." Ele aceitou ser o rei deles. E então, rapidamente, o levaram até o espaço. Ao chegar lá, perguntaram se queria algo para comer. Ele respondeu: "Vou querer ervilhas." "O que é ervilhas?" os cozinheiros perguntaram, olhando confusos uns aos outros. Eles fizeram um banquete, mas sem ervilhas. A comida estava excelente. O menino soltava puns de satisfação. Eles se divertiram bastante na festa. E o engraçado é que todos gostaram muito do menino, pois ele era verde e soltava muitos puns. Tudo estava indo muito bem para um novo rei, mas ele começou a ficar triste. Aquele planeta era um ótimo lugar, e o menino gostava de ficar no espaço, mas ele estava com saudade de sua mãe, pai e seu cãozinho. De repente, o menino voltou à sua cor normal, e isso aborreceu todo o povo. Eles queriam que um rei fosse verde e soltasse muitos puns. E nem isso o menino agora estava conseguindo fazer. Eles tiraram sua coroa e seu manto de veludo. Todos em volta dele estavam muito bravos. Então, sem dizer adeus, eles expulsaram esse rei e o mandaram de volta à terra onde o encontraram. Veja, é um menino Vagem. Ele está cheiroso e com sua cor normal. Está faminto, já sabemos o que dar para ele, mas disse o menino: "Por favor, não quero mais ervilhas. A partir de agora, só quero feijão." E não parava de soltar pum. É isso, pessoal.